Olá pessoal, sejam bem-vindos ao Foco na Play, programa novo aqui no canal, onde a gente vai analisar as jogadas mais interessantes e recheadas de detalhes da Play no CBLOL. Muitas vezes, o que mais passa despercebido e que talvez seja o mais importante, são pequenas, porém extremamente impactantes decisões tomadas numa jogada. E é isso que tentaremos colocar em destaque aqui no quadro. Pra estreia, a gente vai analisar um lance que aconteceu na primeira semana do CBLOL, entre a Pain e a Team One. Agora aqui pra Pain Gamers, a Cash vai fechando todo mundo, vai evitando eles passarem, faz um grande trabalho, tonelada de condões de grupo, consegue sair agora o Forlan, eliminação pra segunda da Cash, vai se dando bem, a equipe da Team One perdeu somente um membro, mas entrada agora na sequência também é muito boa, o Latinda ele perde, mas também a jogada é uma teamfight muito importante pra Pain, que apesar de ter 3 kills à frente da Team One, estava atrás em ouro, atrás em dragão, inclusive com 2 infernais, e levando pressão na side do Gnar, que naturalmente, por ter mais range, vai ganhar do Ornn. Com isso em mente, eles precisavam criar algo, e aí que entra o Baron. Analisando rapidamente a composição da Pain, a gente consegue perceber que eles possuem 3 dos champions mais fortes de frontline e crowd control do Machine Fight, que são Braum, Sejuani e Ornn. É muito difícil perder uma luta com esses 3 campeões juntos. Alinhado a isso, eles ainda possuem Tristana e Azir, que são campeões com dano constante, dano de longe e muito seguro. Se eles lutarem direito, é basicamente impossível perderem a fight. Apesar da desvantagem de ouro, a Pain Gaming tem seus recursos muito bem alocados no Matsukaze, que por já ter fechado 3 itens, está level 14 de Tristana, está pronto para lutar. A Pain, sabendo disso, já controlando a visão ao redor do Baron, se prepara para iniciar. E aqui eu diria que nós temos 5 pontos importantes pré-Baron. Primeiro, a Pain sabe que a Team One acabou de fazer o dragão e, portanto, eles têm algum membro da equipe no lado de baixo do mapa, longe do Baron. Segundo, a Pain viu o Brucer no mid e sabe que ele está sem mana. Um Fiddlestick sem mana não vai conseguir ter nem um pouco do impacto que um Azir forte vai ter. Terceiro, a Pain tá sofrendo pressão do Gnar no bot, portanto eles precisam criar algo no Baron, isso a gente já sabe. O quarto ponto, como a gente já falou, é o Power Spike da Tristana. O Matsukaze está muito forte, apesar disso ser óbvio, as equipes jogam muito em cima desses Power Spikes. Quando você volta da base, por exemplo, e acabou de fechar um item grande, o time sabe reconhecer que essa é a hora de lutar. E número 5, mas não menos importante, a Pain sabe que sua teamfight é muito superior. Ornn, Sejuani e Braum na mesma equipe, eu não sei nem como eles conseguiram esse draft. Aos 27:31, a Pain inicia o Baron. Como a gente já conversou antes, a ideia deles não é terminar o objetivo, e sim atrair a Team One para o seu controle de visão e possivelmente garantir um flanco. Na bot lane, o Ornn já recua, se colocando em posição de usar o teleporte e entrar na teamfight sem ser parado pelo Gnar. A Team One provavelmente não tem ideia do controle de visão que a Pain já conquistou na sua jungle, portanto, essa teamfight está nos termos da Pain até o momento. Como nem tudo são flores, a Pain acaba cometendo um equívoco e o Braum toma pick-off antes mesmo da luta começar. Eu acho que ele buscou um pezinho ali no Baron, mas ninguém ajudou ele. Takeshi consegue um excelente teleporte atrás da equipe inteira da Team One. E daí a importância de conquistar a visão antes de iniciar um objetivo. Isso tudo foi planejado. Consegue uma ult muito boa, que apesar de stunar apenas o Gnar, deslua em metade dos jogadores da Team One e força os ônibus do Fiddlesticks, ou cronômetro, né, já que todo mundo tem agora. Que nesse momento já tá completamente fora de posição e, alinhado ao fato de não ter mana, dificilmente vai conseguir causar algum impacto na teamfight. O foco vira em cima do Takeshi, que acaba morrendo relativamente rápido. Confesso que fiquei um pouquinho surpreso, mas Tivana dá dano, né? O Gnar também acaba focando no Takeshi, e como o Gnar tá na forma de mini, ele acaba dando muito mais dano, porém, perde o seu potencial de crowd control na fight, o que poderia ter se tornado um problema pra Pain Gaming. No final da teamfight, ele não vai conseguir nem ultar. A partir da morte do Takeshi, o Braum começa a fazer falta. Era pra Pain ter 3 frontlines com o Azir e a Tristana batendo, mas como eles só tinham 2, acabam sofrendo um pouquinho. A Pain agora só tem um tanque, que é a Sejuani, e a sua backline fica mais exposta aos danos do Ezreal e do Gnar. O Fiddlesticks, que já estava sendo avistado, já não tinha zonas e não tinha mana pra fazer muita coisa, tenta um ultimate, mas é rapidamente eliminado pelo Team, que tá com reflexo em dia. Aos 28 minutos e 2 segundos, a gente vê um detalhe que poderia ter mudado o rumo da teamfight, ao meu ver. O Alistar, da Team One, que ainda tem flash, perde a oportunidade de usar o seu pulverizar em 3 jogadores da Pain que estavam juntinhos e prestando atenção apenas no Fiddlesticks. Isso poderia ter se tornado uma tragédia pra Pain, mas o Alistar acaba usando a skill no nada. Esse detalhe é importante, porque nos mostra que teamfights muitas vezes são definidas justamente nesses momentos. É uma skill utilizada na hora errada, é um flash que você deixa de usar, enfim, detalhes. O posicionamento do Team e do Matsu foram sem dúvidas o fator mais importante da vitória da Pain nessa teamfight. Os dois conseguiram, mesmo em momentos desfavoráveis na teamfight, causar muito dano na Team One e com certeza decidiram o rumo da luta nas suas escolhas. A teamfight continua com a Shyvana dando a volta para um possível flanco. O time da Team One, percebendo a situação, é dispersado e o Ezreal tenta uma jogada agressiva e arriscada usando seu E pra frente para causar mais dano. Bem Kalec mesmo. Mas logo se arrepende e se reposiciona com o flash e o cronômetro. Eu já falei que todo mundo tem? Pois é. Nesse ponto, mais uma vez a teamfight tem seu rumo decidido através dos detalhes. O Gnar morre antes de conseguir se transformar em Mega, o que poderia ter se tornado uma tragédia pra Pain. Com a morte do Gnar, agora a Pain só precisa lidar com a Shyvana, que surpreendentemente deu bastante dano e abateu o Matsu.
mas sem flash e sem ult, é rapidamente abatida pelo Azir, que está do outro lado da parede. Tornando assim a teamfight uma vitória pra PEN. Esse foi o Foco na Play. Espero que vocês tenham gostado. Críticas e sugestões, por favor, mandem nos comentários. A gente quer muito fazer esse programa dar certo. Então, muito obrigado pela atenção de vocês e a gente se vê no próximo.